Boa noite a todos. Que a paz do nosso Mestre Jesus permaneça conosco, em nossos corações. E que o Evangelho de hoje, que fala das curas de Jesus, possa promover em todos nós a autocura, que é o objetivo do Evangelho para todos nós. Nós estudamos sempre no Evangelho que Jesus percorria todos os lugares, toda a Galileia, curando enfermidades, distribuindo bênçãos. E no livro Cura e Autocura, de autoria do médico Andrei Moreira, ele faz um relato muito interessante, unindo algumas curas de Jesus, promovendo, mostrando também não só a cura física daqueles doentes, mas promovendo a cura espiritual que nós necessitamos. Nós sabemos que toda a enfermidade vem do espírito. E quando a gente quer se curar fisicamente, nós não podemos pensar só em curar o físico, mas fazermos um trabalho de cura também interior. Então, eu achei muito interessante a união dessas curas e eu vou então, de alguma forma aqui, colocar para vocês verificarem como Jesus tinha uma proposta terapêutica, não só de curar físico, mas a proposta dele era realmente para que as pessoas melhorassem e efetuassem a sua cura espiritual. Primeiro episódio que ele aborda é a cura do cego de Jericó, que vocês devem conhecer essa passagem do Evangelho, que está no Marcos, em Marcos capítulo 10, versículos 46 a 52. Então, o evangelista Marcos narra que Jesus estava andando por aquela região e o cego, região de Jericó. E a gente sabe que Jericó era uma cidade que ela era situada abaixo de Jerusalém e ela era uma cidade de comércio, de troca, de mercadoria. Então, era uma cidade onde muitas pessoas transitavam. E este cego, ele ficava ali à beira da estrada, mendigando, porque ele não tinha outra maneira de sobreviver. E ele ouve a multidão se aproximando e pergunta para uma pessoa o que estava acontecendo. Ele não chegava. Falaram que Jesus estava se aproximando. Naquele momento que ele pressentiu que Jesus iria passar por ali, na mesma hora, talvez ele sentiu que estava chegando o momento dele obter uma cura, de alguma maneira, sair daquela situação de mendicância, de tristeza em que ele se envolvia. E ele começa a gritar desesperado: Filho de Davi, Jesus, tende misericórdia de mim. Mas ele gritava alto, aos brados. Ele gritava tanto que os próprios discípulos de Jesus, ou aqueles que acompanhavam Jesus, o advertiram para ele não importunar o mestre. Mas ele continuava gritando. Imaginem que Jesus estava no meio de uma multidão, cercado de todos os lados, como sempre acontecia com ele, e ouviu as rogativas desse cego. Ele se chamava Bartimeu. E Jesus, então, para no meio da multidão e usa de um processo diferente de outras vezes, daquele que ele utilizou para se dirigir às pessoas que pediam a cura.
ele pede que este cego fosse até ele. Agora vamos imaginar, ele estava no meio de uma multidão que amassava, que apertava, e o outro não chegava. Então, quando Jesus faz isso, ele usa de uma terapia, vamos dizer assim, para fortalecer naquela pessoa que estava necessitando da cura, a vontade, impulsionando. E nesse momento, o cego não quis saber, ele levantou-se e foi, enfrentou a multidão e chegou até Jesus. Então, algumas análises que a gente pode fazer, ele vivia mendigando. Mendigo não é só aquele que pede esmola, não é só aquele que necessita das coisas materiais. Às vezes as pessoas mendigam afeto, às vezes as pessoas mendigam a atenção dos outros, se sentem inferiorizados. E aquele cego, se a gente for pensar o que ele sentia naquela inferioridade que ele estava ali, dependendo das pessoas que passavam, jogando alguma moeda para ele, dependendo das pessoas que o levassem todo dia até aquele local, depois o levassem de volta para a casa dele, ele sempre dependia das coisas. E naquele momento despertou nele a vontade de ser autossuficiente. Então ele narra o evangelista que naquele momento que Jesus pede para ele vir até ele, ele joga a sua capa. E essa capa é uma coisa interessante, porque os mendigos, eles eram cadastrados. E eles tinham uma capa que eles usavam. Só podia mendigar quem usasse essa capa. Mas a capa também representa aquilo que está escondendo o que a gente realmente é. Às vezes, as máscaras que a gente utiliza nos nossos relacionamentos, e naquele momento que ele levantou para ir até Jesus, ele jogou a capa, ou seja, ele se despojou de tudo aquilo que o tornava inferior, coitadinho, etc. e tal, e chega até Jesus. E Jesus, então, muito pedagogicamente, é claro que Jesus sabia o que ele desejava, mas Jesus pergunta para ele, o que você quer que eu faça? Ou seja, claro que naquele momento que o cego foi até Jesus, ele já estava na sua cabeça com todos os objetivos daquilo que ele desejava. E com certeza Jesus já sabia também desses objetivos. Não ser mais um coitadinho, ser autossuficiente para guiar seus próprios passos e ser feliz, trabalhar pelo seu próprio sustento, não precisar mendigar. Mas Jesus pergunta para ele, para que a consciência dele trabalhasse. É assim que se efetua em nós a cura, quando nós necessitamos. A nossa consciência tem que despertar para realmente o que nós queremos, o que nós necessitamos. E daí Jesus fala, o que queres que eu te faça? Ou seja, em outras palavras, dentro das possibilidades de tudo que eu posso te ofertar, o que, que você deseja? E o cego, na sua maturidade, pelo seu sofrimento, por tudo aquilo que ele já passou, ele responde, que eu veja, Senhor. Era aquela necessidade maior. Mas quando ele fala que eu veja, Senhor, ele não estava apenas falando de abrir os olhos físicos. Ele estava pensando assim, que eu posso enxergar os caminhos agora em diante, eu vou trilhar com as minhas próprias pernas. Que eu possa seguir essa luz
que vai me abrir os olhos, porque ele tinha certeza que os olhos dele seriam abertos. E daí então, os olhos dele se abrem e Jesus fala para ele que a fé dele o havia salvado. Então, nós vemos nessa passagem que nós temos que caminhar com as nossas próprias pernas. Essa cura do cego representa para nós também a cura das nossas possibilidades de agirmos por nossa conta, de andarmos com as nossas próprias pernas, de trilharmos melhores caminhos. Mas Jesus não para aí. A outra passagem vem o paralítico da piscina das ovelhas, que era um tanque. E essa passagem está no Evangelho de João, no capítulo 5. O paralítico, todos os dias, ele era levado à beira daquele tanque. Por quê? Existia um tanque ao lado do templo que eles diziam que, de vez em quando, um anjo descia dos céus. Era uma crença dos judeus. E movimentava aquelas águas do tanque. E a pessoa doente que fosse colocada naquele momento naquelas águas, ele se curaria. E Jesus então estava observando aquele tanque e aquela multidão de doentes jogados ali, de todas as enfermidades. E ele então chama a sua atenção. Este paralítico, que há 38 anos ele estava ali, todos os dias à beira daquele tanque, esperando a cura. Jesus então usa outra proposta terapêutica, não mais aquela que ele usou com o cego. Ele vai até esse doente e pergunta assim para ele: você quer ficar são? E ele fala: claro que eu quero, Senhor, mas todas as vezes que vão me colocar no tanque, alguém vai na minha frente, e daí eu perco a oportunidade. Como na nossa vida também atual, a gente acha às vezes que porque o outro, é um problema de disputa, porque o outro conseguiu alguma coisa melhor, eu não posso conseguir. Se o outro foi melhor que eu em alguma coisa, eu não tenho. Ou eu tenho inveja, ou eu acho que eu não tenho possibilidade de ser igual. Foi isso que ele respondeu: eu quero. Mas todas as vezes que eu vou, alguém vai na minha frente. Jesus, então, ordena com seu magnetismo de amor: levanta-te e anda. E ele, na mesma hora, levanta. As suas pernas, que já estavam mirradas, entorpecidas, se recompõem, mas Jesus recomenda a ele: leva contigo o seu leito. Ele fala: toma tua cama, levanta-te e anda. Por que ele pediu para esse paralítico levar a cama? A cama tinha sido ali a companheira fiel, porque era, a gente fala cama, mas era um tipo de catre, era um tipo de uma maca que as pessoas colocavam e transportavam para todo lugar. Era o símbolo do sofrimento dele, de tudo aquilo que ele passou durante esses 38 anos que ele esteve ali. Então, ele deveria levar a cama, porque Jesus faz uma advertência muito interessante para ele, porque depois Jesus o encontra no templo rezando e fala assim para ele: eis que está são. Porque Jesus vê que ele estava ali também agradecendo espiritualmente. É uma cura completa, não era só a cura da paralisia, mas era a cura da alma também. Eis que está são, não tornes a pecar para que não suceda algo pior.
Mas era bom que ele levasse a cama junto, porque caso ele tornasse a cair naquelas dificuldades que o levaram àquela paralisia, ele já teria então a cama para um novo processo, né, de refazimento, e ali estaria seguro. Vejam bem que é diferente uma cura da outra. Na cura do cego, Jesus desperta no cego a vontade, chama, então ele vai e continua o seu caminho. Na cura do paralítico, Jesus vai até ele porque não havia possibilidades. Então ele enxergava cada situação, cada possibilidade. E depois recomendou a ele que era para ele não pecar mais. E vamos fazer só uma paradinha para a gente falar de pecado, porque as religiões fizeram do pecado uma coisa horrorosa. É aquela coisa que pesa nas costas, no ombro. O meu pecado é esse. Sendo que a palavra pecado, do hebraico traduzido para o grego, tem um significado assim: errar o alvo, sair do eixo. Ou seja, quando a gente faz escolhas indevidas, quando a gente escolhe situações que nos levam a perdição, às vezes, perdemos o caminho, o foco daquilo que nós estamos vivenciando. Então, é essa, para Jesus, é isso o pecado, não o que as religiões fizeram do pecado. Então, quando Jesus fala para ele, não peques mais, ou seja, não caia nas mesmas situações, nos mesmos hábitos antigos, que é para não te acontecer coisa pior, senão você volta na sua doença. Então vejam bem, para Bartimeu, caminhar com as próprias pernas; para o paralítico, abrir caminhos; para Bartimeu, com os olhos; para o paralítico, abrir os caminhos caminhando com as suas próprias pernas. Mas Jesus não para por aí, e ele continua então a sua caminhada e dá de encontro com 10 leprosos, que é outra cura que fez Jesus, que está aí em Lucas, no capítulo 17, versículos de 11 a 19. Gente, eu gosto de colocar direitinho, porque assim quem quiser vai lá ver mais direitinho, está relatado, o evangelista relatando direitinho, fica mais fácil da gente entender. Quando esses 10 leprosos, eles não chegaram até Jesus, eles ficaram de longe. Por quê? Porque naquela época a lepra era uma doença contagiosa, ela era uma doença causada por uma bactéria que hoje a gente sabe qual é, né? Mas naquela época era um castigo de Deus. As religiões muito antigas, aqueles sentimentos ultrapassados, então as pessoas que adquiriam essa doença eram isoladas da sociedade, elas não podiam viver em sociedade. Então cada um que apresentava essa doença, ele era convidado pelos sacerdotes do templo, eram eles que determinavam quem ficava, quem saía. Eles iam para um local longe, para o Vale dos Leprosos, e lá eles sofriam, eles ficavam até que a doença os levasse, porque não tinha cura, e às vezes eles passavam fome, não tinham as suas necessidades mínimas satisfeitas, que as pessoas tinham medo, todo mundo tinha medo quando se apresentava alguém. Essa doença é uma doença que atinge principalmente o sistema nervoso e a pele. Então as pessoas ficavam assim, elas iam ficando em chagas. Por isso que no Evangelho sempre fala, os leprosos curaram as suas chagas, porque ficavam com feridas, e daí nariz, dedos,
e outras coisas iam caindo. Eu, quando era pequena, tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas que tinham essa doença e às vezes até conviviam na sociedade com a gente, porque não era mais daquele tempo. E eu lembro perfeitamente que eu conheci uma senhora que não tinha mais nariz, que os dedos das mãos dos pés tinham caído. Porque era um tratamento, hoje em dia não, se a pessoa apresentar essa doença, ela tem um tratamento, não acontece nada, existe medicação, tudo. Mas naquele tempo era uma, era a pessoa se separava da família e da sociedade. Então, como eles não podiam chegar perto, eles ficaram de longe. Mas Jesus teve compaixão, se compadeceu deles, teve misericórdia e falou assim para eles de longe: olha, vão até o templo e se mostrem aos sacerdotes. Pelo seguinte, eram os sacerdotes que iam dar uma licença para eles, um papel, se por acaso algum leproso fosse curado, como eles entendiam, só por uma ordem divina, porque não tinha cura na medicina da época, eles recebiam um documento que eles podiam voltar para a família e frequentar a sociedade. Então Jesus fala para eles: vão se mostrar aos sacerdotes. E eles foram, só que no caminho eles verificaram que eles estavam sãos. Eles começaram a se olhar e viram que eles estavam sem nenhuma ferida, eles estavam curados. E desses 10, somente um voltou para agradecer a Jesus. Dos 10, um voltou e ficou dando graças para Jesus, falando que Jesus era o Senhor, era o Filho de Deus, o enviado de Deus, agradecido demais para Jesus. E Jesus, quando olhou aquele homem, falou assim: mas não foram 10 os curados e só você voltou? Mas nem esperou a resposta, já falou para ele: vai, que a tua fé te curou. Então, outro tipo de cura, outra cura que possibilitou aí a inserção dessas pessoas de volta à sua família e à sociedade. Então, vejam bem, enxergar como Bartimeu enxergou, andar com as próprias pernas, caminhar como o paralítico, e agora inserção na família e na sociedade por esses que conseguiram a cura. Mas Jesus não parou por aí. Ele continuou. E ele então chega até a região de Gadara. Essa região tinha um local onde existiam várias pessoas que diziam aos outros eram endemoniadas. O que queria dizer isso? São pessoas doentes que sofriam processos obsessivos. E nós sabemos que os processos obsessivos, eles podem ser os mais simples, eles vão desde os mais simples até uma fascinação, chegando até uma subjugação, que é onde o espírito, os espíritos trevosos, inferiores, que desejam mal, tomam conta da pessoa, da mente, e daí a pessoa não tem mais vontade própria. Então ela age de acordo com aquelas ordens que aqueles espíritos estão dando. E nesse local veio, se aproximou de Jesus um desses homens, que ele era muitas vezes amarrado em correntes para ele não se libertar, porque ele fazia um estrago onde chegava, e ele conseguia quebrar às vezes as correntes fortíssimas, porque os espíritos que o obsediavam
eram muito fortes, violentos. E Jesus, quando chega até ele enfrenta Jesus. Mas Jesus, conhecedor então da humanidade, da alma humana, tem um comportamento completamente diferente que ele teve com o cego, com o paralítico, com os leprosos. Ele chega até este obsediado e fala assim para ele: para o espírito que se dirige, não para aquele que estava sendo obsediado. Qual é o seu nome? Ou seja, ele sabia que a obsessão, ela é individual. As pessoas que sofrem processos obsessivos, é indivíduo que sofre o processo. E este processo respondeu o seguinte: meu nome é Legião porque somos muitos. Ou seja, não era um espírito que estava ali, mas eram muitos espíritos. Mas quando Jesus o chamou à sua individualidade, no mesmo momento ele está chamando também o médium. Porque aquele homem que estava influenciado por essa legião, certamente ele era um médium. Ou seja, ele tinha essa mediunidade ostensiva que dava para que esses espíritos o subjugassem. Então ele chama esta pessoa também à individualidade. E naquele momento ele ordena que esses espíritos se retirem, deixe-o em paz. Só que os espíritos têm uma passagem aí no Evangelho que é uma passagem um tanto complicada. O evangelista narra que os espíritos foram parar numa manada de porcos e foram jogados ao mar, que é uma coisa meio difícil da gente entender, porque se os espíritos são humanos, como é que eles vão entrar no corpo dos porcos? E outra coisa que a gente sabe, que os espíritos não entram no corpo de ninguém, porque toda a influência é de mente a mente. Nenhum espírito entra no corpo, porque no nosso corpo tem nós, espíritos. Não dá para entrar outro espírito no mesmo corpo. Então, eu li uma coisa muito interessante dessa passagem, um relato de um espírito que fala o seguinte: na hora que começou aquela confusão, foi uma confusão, né? Multidão, aqueles endemoniados, esse que veio até Jesus enfrentando. Na hora que começou essa confusão, os guardadores de porcos que estavam perto, eles também vieram ver o que estava acontecendo e largaram lá a manada. Daí o que, que aconteceu? Como foi uma coisa muito violenta, essa legião não deixou o homem assim calmamente, o jogou no chão, ele babou, ele ficou quase morto, Jesus o chamou de novo à vida. Então foi uma coisa que fez um barulho muito grande. E esse espírito narra que os porcos se assustaram. Então, por isso que eles foram, caíram no barranco e foram ao mar. Eu acho essa versão mais coerente, vocês não sei se concordam comigo, do que os espíritos entraram no corpo dos porcos, né? É uma versão que a gente mais aceita, principalmente nós que estudamos o Espiritismo. Então, nesse momento, Jesus então chama aquela pessoa que estava ali no processo obsessivo, orienta-o para que ele não mais desse acesso, né? Oportunidades de outros espíritos estarem ali ou obsediando, e ele então continua a sua caminhada. Então, agora
No, na quinta cura, que nós terminamos aí o processo, que nós estamos estudando, então vamos ver, enxergar, compartimeu, andar com as próprias pernas, com o paralítico, inserir na sociedade com os leprosos curados, né? Se foram curados, voltaram ao seio da família e da sociedade, e este, então, que foi chamado a sua individualidade, porque todos nós, na nossa individualidade, somos filhos de Deus. Ele voltou à sua condição de filho de Deus perfeito, que nós podemos ainda ter as nossas imperfeições, mas somos filhos de Deus e temos todas as características do sagrado, do divino. Jesus, então, entra no templo num dia de sábado. Nós sabemos que os judeus não permitiam nada, nenhum trabalho no dia de sábado, principalmente curas. Então, se chegasse uma pessoa doente no templo, mesmo que eles tivessem possibilidade de serem curados, eles deixavam para o outro dia, porque o sábado era um dia sagrado, que não podia fazer nada. Então Jesus está no templo e vê um moço que chega, que tinha as mãos mirradas. Esse relato está no Evangelho de Lucas, no capítulo 6, dos versículos de 6 a 11. Jesus pede para que aquele moço chegue até o meio do templo, onde ele estava. E daí ele manda que as mãos dele se abram. E naquele momento, aquela mão que estava encolhida e mirradinha se abre. E daí foi uma celeuma, né, para os sacerdotes, para todo mundo. Mas nós não queremos analisar isso, as repercussões. Nós queremos analisar o que significava essa cura. Jesus falou para ele que agora em diante as mãos dele estavam abertas, que era para ele servir. Então, uma característica diferente dessa cura, quando ele abre os olhos do cego para que o cego enxergue o seu caminho, coisas melhores, luzes, quando ele faz com que o paralítico ande para ele poder se locomover com suas próprias pernas, não depender de ninguém, para quando os leprosos se curam e entram novamente no seio familiar e da sociedade, e quando ele cura o endemoniado de Gadara, ou seja, expulsa aquela legião que o estava importunando e pede para ele, de agora em diante, ele não dar mais vazão a nenhuma coisa que o pudesse levar novamente àquela situação. E nesse momento, ele, abrindo as mãos deste jovem, que não podia trabalhar por causa da situação da sua mãe, ele fala que dali em diante ele iria servir, que as suas mãos serviriam agora, que era para ele servissem a todos. Então, quando a gente compara essas cinco curas de Jesus, nós podemos pensar numa cura integral. O que, que é o homem integral? É aquele, a saúde integral nossa. É quando a saúde, aquela visão holística da mente, espírito e corpo. Às vezes a gente pode curar o corpo, até por uma situação que a gente consiga curar algo no nosso corpo, mas se a mente não está curada, né, se o espírito ainda tem dificuldade, nós não conseguimos a nossa cura integral. Então, vejam bem, enxergar os caminhos que nós devemos trilhar, caminhar sempre, nós não podemos parar nunca, interagir e integrar, que foi o que os leprosos conseguiram fazer voltando
tendo a sua cura. É individualizar o endemoniado sendo curado, ele se tornou então um indivíduo, um filho de Deus, normal, como todos os outros. E finalmente servir, que é a proposta de cura da alma expressa no Evangelho para todos nós que somos filhos pródigos a caminho da casa do Pai. Quando a gente vê a parábola do filho pródigo, a gente vê que ele vai, gasta tudo, some, faz tudo que não devia e chega um momento que cai ficha. Nós também, na nossa vida, às vezes a gente desvia, a gente faz tudo que não precisava fazer, mas no momento que a gente está lá no fundo do poço, do desespero, cai a nossa ficha e a gente fala assim: eu não precisava disso. Eu podia bem ter passado sem essa situação na minha vida, mas a casa do Pai está sempre aberta para nós. Sempre. Ele nos recebe com amor. Como o pai daquele moço que voltou e falou para o pai: eu não tenho meu direito de ser chamado filho, mas eu estou aqui, eu posso ser um empregado. Que ele sabia da sua condição, mas o pai o recebe com todo amor. Manda colocar na mão do dedo, que é o símbolo lá da tradição dos judeus. Manda colocar as sandálias nos pés, trocar as vestes. Então é assim que Deus nos recebe quando nós necessitamos. Então, esse questionamento que Jesus sempre faz, quando Jesus fala: a tua fé te curou, a tua fé te salvou, vai e não cometas mais as mesmas coisas que você fez até hoje, são os conselhos que o Mestre faz para nós. Mas ele também nos questiona. Ele faz um questionamento para nós que somos discípulos. Ele faz esse questionamento para os discípulos que já estão despertos, despertos para as verdades superiores da vida. Quando nós conhecemos o Evangelho, nós começamos então a introduzir o Evangelho na nossa vida, nós começamos a ver que vale a pena, nós começamos a ter paz, a nossa consciência fica mais clara, fica mais livre. Então, Jesus nos questiona sempre, em todos os momentos, e é uma frase que está no Evangelho de Mateus, no capítulo 5, que fala o seguinte: e tu, que fazes de especial? A pergunta que Jesus faz para nós. Conhecemos o Evangelho, estudamos a doutrina espírita, sabemos de muitas coisas. O que nós fazemos de especial? O próprio Jesus, numa ocasião em que os discípulos brigavam quem era maior, quem era melhor, quem fazia melhor, ele não falou que o melhor era o que servia. Então, nós precisamos despertar a humildade, mas não aquela humildade falsa, de coitadinho, não é isso. É a humildade de espírito, de nos saber espíritos criados por Deus, com todas as possibilidades de chegarmos à perfeição, cada vez mais perto de Deus, e estarmos nessa trajetória. Então, quando Jesus fala assim: e tu, ele está querendo dizer, diante de todo o conhecimento que você tem, diante da cura que você conquistou, porque nós já conquistamos várias curas na nossa vida. Às vezes nós não damos nem importância, mas muitas curas nós já conquistamos, tanto do físico como da alma. Coisas simples, às vezes, que passam batido para nós, mas que são muito importantes para a nossa evolução. Então ele pergunta para cada um de nós, e é a pergunta que a gente vai deixar aqui para a gente meditar durante essa semana. E tu, diante do conhecimento e da cura que já conquistastes, que fazes de especial?
É a pergunta do mestre. Que a gente possa saber responder essa pergunta. Ou se a gente não souber ainda, que a gente comece a pensar no processo de autoconhecimento para nós fazermos a tão falada reforma íntima que nós precisamos para podermos, então, atingir cada vez um patamar melhor. Que Deus nos abençoe. Muito obrigada.